Rafael, sai daí. Eu, André, só gosto de carne. Vai, Mariana. Bem à frente, lá De que lado ia? De lado de lá? à frente, à frente. Abrindo, claro. Estava a ver que os viravam. Olha, não está ali nesse peixe. Já não conheces, já há um ano. Viu ontem, claro. No espaço. Não tem tudo aqui esse sistema. Onde é que ela mordeu?